Aqui é César Munhoz e esse é o Radar, um minuto de música no seu dia. Hoje a gente visita 8 divas no camarim. Você vai ter seu trabalho. Milagres. Grupo coletivo é bafo. Salve, salve. E aí, tudo bem? Você já é drone de voltar. Cada uma tem um brilho especial e um tesão gostoso. Olá. O que, que você tá ouvindo, Estrela? Totola Mucosina, que é uma colombiana maravilhosa. Mulamba, que é uma mulherada compositora incríveis. Movni, que é uma galera lá de Brasília. Trabalho numa rádio, né? Então eu fico escutando música o tempo todo. Luísas e Alquimistas. O Flávio Alves. Os Não Recomendados. Raquel Altran. Tássia Reis. Francisco Elombre. E João Trisca, também de Curitiba. Uma banda chamada Rosário Smoke. Tipo uma big band que mistura mambo, tango com ska.